Hoje é facilmente encontrarmos jovens aprendizes em pequenas, médias e grandes empresas, comércios e também indústrias da cidade de Rio Verde. Vários profissionais já foram jovens aprendizes. Eu também fui um profissional que começou pelo programa. A relação empresa cobra muito. Relação, arte, fala em público, oral e escrita. Como o primeiro emprego é sempre inesquecível, jovens se sentem motivados com o curso oferecido pelo Instituto de Assistência a Menores de Rio Verde, mais conhecido como o IAN. O IAN disponibiliza para a gente um bom conhecimento e adaptação para o mercado de trabalho atualmente. E depois disso, a gente pode ter a oportunidade da empresa efetivar com o nosso trabalho que a gente está apresentando a partir das ações que a gente tem aqui dentro do IAN. Como jovem e como começando agora no mercado de trabalho, você acha que tem dificuldades ainda e o IAN abre a porta para você? O IAN hoje em dia está ingressando muita gente no mercado de trabalho, apesar de você ser um profissional excelente, que foram eles que te deu todo esse conhecimento aqui para ter essa base. Então eu acredito que todos nós que estamos aqui dentro hoje têm a oportunidade de ingressar no mercado de trabalho a partir da tese dos embasamentos do IAN. Como é o primeiro emprego dos aprendizes, um dos seus maiores motivadores são os próprios professores. Olha, eu vejo uma importância muito grande. Por quê? Porque nós, antigamente, nós não tínhamos esse privilégio que estamos tendo hoje com estes aprendizes, onde eles podem, no dia a dia, aprender e chegar nas empresas e fazer jus ao que eles aprendem. Muitas empresas, além de órgãos públicos, são parceiras do IAN. Bom, o programa de aprendiz do IAN, ele já tem 14 anos, ele é desde o ano de 2000, no ano da sua criação pelo Ministério do Trabalho, e os aprendizes vêm para o IAN em busca de qualificação profissional para atender as quase 200 empresas parceiras que nós temos na cidade. As empresas buscam muito jovens trabalhadores, por quê? Na realidade, elas têm que cumprir uma cota de aprendiz, é uma obrigatoriedade por lei, mas em contrapartida, as empresas veem nesse aprendiz uma força de trabalho nova para atender suas necessidades de mercado.